Olá, sou o PT Prepa e eu estou aqui para vos falar de três gestores de primeiros corres da Elegant Tax. Como sabem, um gestor de primeiros corres adequado aos nossos conhecimentos e formação é algo que sempre considerei essencial e que incentivo a terem. E numa sequência de vídeos que eu tenho em que falo da minha mala de abordagem, que é francamente completa, dos meus effects, etc. Faltava-me falar dos kits mais pequenos, porque nem sempre vão dar, obviamente, com uma mala de abordagem. Os iFacts costumam andar sempre comigo, mas tem a ver também com a minha formação. E aqui vamos ter três opções da Elegant Tax mais simples e, contudo, bastante eficazes. Vamos então começar por o Mini Medical Kit em nylon da Elegant Tax. Muitas vezes o que nós desejamos é apenas algo que possamos transportar connosco de uma forma simples, nem sempre necessitamos para a maioria das pessoas, de andar com um lifepack ou com uma mala de abordagem ou algo assim. Um kit, aquilo que nós, por brincadeira, costumamos chamar os BUBU kits, os kits mais básicos. Às vezes são demasiado básicos. Elegant Tax lançou esta bolsa, que é de um tamanho bastante pequeno, e que cabe, quando nós temos aquelas calças com os bolsos largos, cabe perfeitamente lá. E podemos recheá-la com aquilo que está adequado aos nossos conhecimentos e àquilo que serão as nossas necessidades de um dia a dia. Para mim, isto é uma opção para o dia a dia mais comum, digamos assim. Ela, obviamente, que está um bocadinho mais cheia do que a maioria das pessoas talvez pusesse, mas tem a ver comigo. Mas é, para mim, o conteúdo mais básico, ok? Este mini medical kit custa à volta de. Esta bolsa custa à volta de 14 euros. Tem 13 cm por 10 e por 5 e é feita em nylon bastante resistente. Nós temos atrás a opção para poder prender num cinto, ou podemos pôr aqui alguma coisa, também pendurada, às vezes uma tesoura ou algo assim. Temos esta banda de borracha que permite puxar das calças bastante rapidamente, ok? Onde nós tivermos é só chegar e puxar, é muito resistente. Tem esta parte transparente onde podemos pôr um cartão de identificação, okay? O nosso cartão de EMT ou da TAS ou de o que for que seja a nossa certificação, se quisermos, podemos pôr aqui, ou outras informações relevantes. Podemos ter um cartão apenas com a nossa informação, o nosso tipo de sangue, se temos alergias, etc. Porque isto pode ser usado em nós, obviamente. Ok? Isto abre, okay? E lá dentro temos vários compartimentos que podemos preencher com aquilo que nós quisermos. Eu vou só rapidamente dizer aquilo que eu optei por ter nesta, porque já sei que depois acabam por perguntar. Aqui coloquei uma ligadura, okay? Tenho nesta bolsa aqui em cima Steady Strips. Vários tipos de adesivos normais e alguns adesivos próprios para bolhas, que é uma das coisas mais comuns a nível dos pés, por exemplo. Umas gazes de parafina, mais para queimar, para queimaduras ligeiras, de vários tamanhos. Umas compressas pequenininhas e, obviamente, umas luvas. Nestas duas bolsinhas optei por pôr soro fisiológico, spongostan e uma pequenina tesoura. Aqui, onde normalmente nas imagens costuma estar uma caneta, optei por ter uma pinça, uma pequena pinça.
E deste lado tenho mais umas compressas, mais uns adesivos, mais umas compressas pequeninas aqui. Aqui a aspirina é uma das coisas que me tem sempre que acompanhar por várias razões, e mais uma medicação específica que cada um pode pôr, mas eu aqui tenho sempre também mais alguns comprimidos, como imódios, etc. E mais uns adesivozinhos normais aqui atrás. Ou seja, nada demais, mas para algo que nos possa surpreender ou apanhar desprevenidos, tendo em vista o preço e o tamaninho que tem, que consegue ter, para termos no nosso bolso, para um passeio perto de casa, para uma coisa simples, parece-me que é mais do que adequado. Depois temos o Pocket Med Insert, também da Elegantex, também à volta de 14€, em gordura. Este é o que me acompanha sempre no meu go bag, ok? Além do meu IFAC e dos torniquetes que me acompanham sempre, isto acompanha-me, está sempre acoplado ao meu go bag. Há um vídeo específico sobre o meu go bag, onde eu falo muito rapidamente desta bolsa, que eu vou deixar o link aqui em baixo, mas para mim esta é das opções que eles têm mais eficazes. É pequeno, eu tenho, isto está jam-packed com coisas, como podem ver, está a rebentar pelas costuras, consegui enfiar muita coisa aqui dentro, mas isto é feito em cordura e é muito resistente, não me preocupa muito eu ter enchido isto desta forma. Okay. É Molly Webbing compatible, portanto, tem esse sistema maravilhoso para acoplar, mas também tem este loop, que é o que eu uso para estar seguro a algum lado. Este velcrozinho aqui, com a estrela da vida, também refletora, tal como o outro anteriormente tinha. Vazio pesa à volta de 91 gramas, tem 15 por 11 por 4 cm. Custa à volta também dos 14€, como já referi, e vou também mostrar o que é que eu tenho aqui dentro, ok? Assim por alto. E depois vai ser uma trabalhar a voltar a pôr tudo, ok? Tenho, obviamente, um creme para as dores musculares muito comuns em mim, logo um par de luvas, um torniquete da SWOT, que eu já falei e talvez irei falar mais, mas há um vídeo muito bom do enfermeiro Prepper onde ele aborda vários tipos de torniquetes e fala também disto. É um vídeo que eu vou deixar o link porque é muito bom, para mim é dos melhores vídeos sobre torniquetes que está em língua portuguesa. Mas é uma das minhas opções preferidas e lá está, é extremamente fino e dá para ter aqui. Uma máscara de proteção facial para fazer respiração boca a boca, vá, que agora nestes tempos não é feita, mas que, sei lá, mesmo para pessoas que nos são próximas, em que tudo o resto dos protocolos, Covid, etc., a gente põe para trás das costas, não devia dizer isto, mas quando são familiares ou pessoas que não são muito chegadas, eu duvido que a gente não o vá fazer. Mas isto de qualquer maneira é uma proteção adicional que continua a acompanhar-me, por várias razões. E este pó hemostático granulado da Silox, eu sei que há muitos estudos a dizerem que de facto isto já não é muito usado, ok? Mas eu ainda tenho, ainda está dentro da validade, portanto eu ainda vou trazer. Os estudos são muito dúbios em relação à utilidade destes pós hemostáticos, por isso é que se passou a usar apenas gases já embebidas nos produtos hemostáticos, mas de qualquer maneira eu em testes tive bons resultados. Nunca apliquei diretamente em mim, mas eu prefiro ter do que não ter, no caso de não haver mais nada. E aqui, como eu não tenho gás hemostática, não aqui neste, acho que é uma coisa adicional, não custa nada ter, ok? Neste caso, a embalagem de 15 gramas da Celox, que para mim é das marcas melhores. E depois tem duas bolsas, ok? Com um fascicler, onde podemos ter diversos materiais. Eu posso dizer assim por alto que tenho aqui dentro medicação de vários tipos. Aqui sim tenho aquela medicação mais normal, desde medicação para as dores, desde Nolotis,
até paracetamóis, imódiums, buscopans, tramadol, coisas, enfim, mais usuais que podem fazer falta assim numa emergência séria. Tenho também vários tipos de gás, tenho steri strips, tenho gás em bilheparafina para queimaduras, gases normais, soro. Eu não vou tirar tudo para fora, não vale a pena, até por uma questão do vídeo ser extenso, é só para terem uma ideia. Tenho uma pequena tesoura aqui, mais o quê? Não sei que comprimido é este. Mais luvas, ok, tenho aqui luvas também, o soro que eu já disse, mais, isto, por acaso que não me lembrava que tinha aqui, Dior-Lite, estes pós para repor sais minerais em caso de necessidade, por exemplo, quando estamos com diarreia ou quando estamos com um golpe de calor ou o que for, em que convém hidratar mesmo bem, este tipo de sais que se diluem em água ajuda a repor os sais minerais que podemos perder. Mais compressas, muitas compressas aqui. Adesivos normais, um conjunto de adesivos normais, adesivos para bolhas nos pés. Olha aqui que eu não estou a conseguir. Este é o fim. Não, é mais uma compressazinha. Está aqui. Portanto, muitas compressas, comprimidos e coisas afins aqui neste. E sumam bastante também que tenho aqui. Okay. Mais sumam bastante. É uma bolsa para mim bastante completa. Lá está, podemos colocar aqui o que quisermos, nem toda a gente tem que ter esta quantidade toda de material como eu ponho, até quase não a conseguir fechar, nem vou tentar frente à câmara, que é para não fazer figuras e ficar muito irritado, só vou guardar aqui disfarçadamente, mas pronto, é uma das opções também por 14€ que podemos colocar o material adequado a nós. Eu tenho este esta bolsa é quase como uma redundância do material que eu tenho. Por fim, vou falar de uma das opções que eu também costumo usar. Esta também está no carro, numa das placas que eu tenho, onde tenho vários itens, no banco de trás. É um sistema de molly webbing, onde tenho vários materiais. Podem ver isso também no meu vídeo do material que eu uso regularmente no carro. Também vou deixar o vídeo, o link do vídeo aqui em baixo. Sim, é um carro de um paranoico, há que ter isso em consideração quando virem, mas isto costuma estar lá. Lá está, eu tenho a minha mala de abordagem normalmente no carro, mas é mais um extra, ok? Isto eu posso dar a alguém, se for multivítimas ou o que for, eu posso entregar isto a alguém, dá sempre jeito para coisas mais pequenas. E é uma coisa que eu posso tirar e pôr noutra mochila se eu estacionar o carro e for dar um passeio ou um bocadinho mais longe. Apesar de, nas minhas mochilas tenho sempre kits, mas este é um extra, lá está. 2 é 1, 1 é nenhum e, portanto, a redundância é sempre algo muito importante. Também é Alicantex Universal Med Insert, este modelo, por acaso, em nylon. Custa aproximadamente 21€, peso vazio à volta de 140g, 18x11 por 3,5cm vazio, ok? Vem com esta parte aqui também de plástico para pormos a nossa identificação ou, como eu já referi, algo referente a nós, no nosso tipo de sangue, alergias, o que for. Tem estes dois loops aqui de borracha bastante resistente, que também dá para arrancar, por exemplo, se tiverem velcro, como às vezes tem isto preso, para puxar rapidamente e podemos transportar de várias formas. Okay? Tem este loopzinho aqui com metal, tipo keyring, tipo porta-chaves, onde podemos pôr coisas. No meu caso eu pus uma pocket mask também, uma mini pocket mask, com filtro, com um bom filtro neste caso, okay, rígido. Lá está, como eu falei no vídeo anterior, se calhar hoje em dia apenas para pessoas que me sejam mais próximas, mas eu não gosto de não ter algo assim comigo. Atrás
Portanto, esta parte aqui em velcro, podemos passar num cinto ou qualquer coisa assim do género. E depois, vamos tentar ver se fica bem visível, abre desta forma, ok? Eu vou abrir tudo, tipo em estrela, e depois vou mostrando. Eu tenho, tem aqui logo uma parte também aqui em velcro, onde neste caso eu tenho aqui uma tesoura, uma tesoura de trauma, que não é a grande espingarda, mas serve para o que é. E isto abre desta forma. Okay? Fica assim, aberto. Eu acho que dá para ver daí. Então, neste caso, o que eu tenho aqui é na bolsinha aqui de cima só um par de luvas de nitrilo. Aqui no centro tenho, obviamente, outro SWAT tourniquet. Eu tourniquetes para mim, devido a várias circunstâncias que já vivi, andam espalhados por todo lado. Mais uma vez outro SWAT tourniquet, que é um que eu sou particularmente fã. Uma manta térmica, neste caso reutilizável. Okay. Esta até é bastante resistente, portanto esta é reutilizável. Mais uma máscara com filtro para CPR. Depois temos um loop onde podemos pôr aqui adesivo. Temos vários elásticos onde podemos pôr vários materiais. Neste caso eu tenho várias ligaduras, okay? E soro. Okay? Pus aqui vários frasquinhos de soro. Aqui nas bolsas de lado coloquei mais ligaduras, adesivos normais, penso, mais gás parafina para queimaduras, mais adesivos, deste lado está isto, deste lado tenho gases de parafina maiores e compressas absorventes e compressas maiores. E alguns aqui. Deve estar também os steri-strips, que por acaso não estão. Eu já os devo ter tirado e vou ter que repor aqui os steri-strips. Lá está. Estes vídeos também são bons para rever às vezes o material. Porque, por exemplo, acabei de reparar que tinha retirado os steri-strips e não os voltei a colocar. Não pode ser, apesar de haver outras formas, mas eu gosto sempre de os ter aqui. E aqui em baixo tenho mais umas compressas pequeninas. Não, são aqueles toalhetes de álcool para desinfetar, e que por acaso também tenho nas outras bolsas, e o povidona, betadine. Porque pode dar jeito. E é isto. Nesta bolsa é o que eu transporto. Lá está. Vamos ver se esta dá para fechar bem. Mas também não vou perder muito tempo a fechá-la. Mas isto assim, claro. E pronto. 21€, um pouco mais cara, mas para mim outra opção muito boa que podemos ter. Ela, esqueci-me de referir, tem também aqui uma abertura, okay, onde podemos enfiar a tesoura e ela estar aqui. Isto é resistente, isto é rígido. Tem aqui um cartão para dar mais. Um cartão não, um plástico para dar mais resistência, para esta parte ficar dura e não dobrar. Mas podemos colocar aqui também a tesoura em vez de ter aqui pendurada, como eu pus. Mais uma opção que nós podemos ter. E pronto, estas foram as três opções mais pequenas
que eu costumo ter, todas da Elecantex, apenas por uma razão, não são meus sponsors, é porque foi das primeiras marcas que eu adquiri, sempre tive grandes resultados com elas, sempre aguentaram os meus ataques de fúria, que alegadamente eu tenho ocasionalmente quando me enervo, e só por isso merecem ser consideradas como boas opções. Se gostaram, subscrevam, façam share, dúvidas, questões, deixem aqui embaixo nos comentários. Qualquer questão em relação ao material que eu tenho aqui, também ponham nos comentários. E sejam criativos nas críticas que façam, porque eu tenho aprendido muito com aquilo também que me têm deixado nos comentários. Esse continua a ser o objetivo deste canal e há sempre ideias novas para colocar material ou para trocar e substituir.